Rodrigo Martins com a palavra, do PSB. Boa noite, presidente. Ocupo a tribuna hoje como vice-líder do PSB para registrar a nossa posição pessoal e a nossa posição partidária no que diz respeito ao projeto de terceirização. Foi um projeto bastante discutido, um projeto bastante polêmico, onde diversos deputados foram atacados em mídias sociais antes do fim do debate, antes do fim da conclusão desse projeto. O Partido Socialista Brasileiro é um defensor ferrenho do concurso público. Nós entendemos que a única maneira, a maneira correta, a maneira constitucional, como prevê o artigo 37, inciso 2 da nossa Carta Magna, para ter acesso ao cargo e ao emprego público somente através de concurso, quer seja de empresas públicas de economia mista, quer seja da administração direta, quer seja fundacional. Nós temos essa nossa posição bastante clara. Defendemos esse nosso ponto de vista desde o primeiro momento de diálogo com o relator do projeto, o deputado Arthur Maia. E nós estamos aqui registrando a posição do partido, mas também registrando a nossa posição. Eu não tive a possibilidade de chegar a tempo para encaminhar e nem votar junto com o PSB a favor do serviço público, a favor do emprego público, a favor dos concurseiros, milhares e milhares de pessoas que entendem e que passam noites a fim estudando e que entendem que a meritocracia do concurso deve ser mantida. Eu faço esse registro, encaminho, sei que não justifica a minha ausência, mas quero deixar registrado a minha posição e a minha defesa em prol dessa emenda, desse destaque de emenda, que realmente alterou de uma maneira positiva para a nossa legislação do terceirizado. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, deputado Zé Guimarães.